Campeonato Vale Grande Futsal 2022, aqui tá o Júnior do Bico Seco. E aí, Júnior, o time que venceu hoje, né? Venceu e convenceu. Mas agora daqui pra frente, qual a programação do Bico Seco? É, a programação é como vocês viram aí. A gente treinou muito para hoje a gente conseguir a vitória. Muito ainda tem a alcançar para o time ficar o 100% que está. Mas eu fico feliz, né, pelo desempenho do time, pela vitória e para trazer mais confiança para o nosso clube. E a programação é mais treino para o segundo jogo a gente conseguir a vitória também. E eu queria agradecer a todos, principalmente ao nosso jogador, e mandar os meus sentimentos à família da dona Dilene, que a gente perdeu, que é mãe do nosso atleta, mas estamos aqui juntos e essa vitória a gente dedica a ela. Lembrando que esse ano o campeonato promete ser um dos mais disputados. E o Bico Seco trouxe dois reforços. Isso é importante, né? É muito importante. Na verdade, a gente trouxe três. E ainda tem um outro rapaz que não deu para ele jogar no primeiro jogo, mas no próximo jogo a gente vai trazer ele, que é o Jean Anderson, um rapaz muito bom lá de Santo Inês, que é para compor o time, né? Que aí fica os três de fora, mais os daqui, para a gente alcançar o nosso objetivo, que é o título. Campeonato Vale Grande de Futsal 2022, aqui é o Lucas Piauí. Ô Lucas, o Magnus hoje até começou melhor o jogo, mas cedeu o empate. O que, é que faltou para a equipe aí sair com a vitória? Não, acho que um pouco de oscilação, né, na marcação. A gente estava oscilando um pouco na marcação, deixando um pouco os caras jogar. E também o de não ter entrado a bola também da gente, é ocasionou deles empatar o jogo. Mas foi um jogo bom, jogo sem confusões, né? Um jogo palheiro, por duas equipes que são grandes. O empate foi bom, mas a gente sai com o empate de sabor de derrota, né? Lembrando que o Real Rosalém tem um jogador que você conhece muito bem, né? O que fez o segundo gol deles. Você avisou sobre os seus companheiros sobre esse jogador? Sim, o Rick a gente já conhece, mas na quadra ele sempre dá um jeito de aparecer no jogo, né? Como jogador diferenciado. Ele foi feliz de fazer um dois e fazer um gol. Mas é assim, trabalhar, passar esse jogo aqui e já focar na classificação em primeiro.